a gente está no nosso encontro número 21, que significa que a gente já viu 21 filmes, né? E dentro da nossa proposta, que nos últimos filmes a gente viu, os últimos filmes que a gente viu foi o Viver Duas Vezes, o Benjamin Button, né? Que foi levando para uma questão da, né? Eu senti, ao menos, a partir dessa evolução de filmes, onde a gente foi vendo a questão da linha do tempo e também do processo de envelhecimento, também uma questão que trazia no Benjamin Button era a questão da diversidade, porque ele era um homem diferente, né? Um homem que não seguia o padrão usual do desenvolvimento humano, ele fazia, aliás, ao contrário, esse desenvolvimento, né? Então, o que me trouxe, assim, como um aspecto que a gente poderia ter um prosseguimento, era justamente na questão da diversidade, né? E da possibilidade humana de manifestação ampla, que não fecha somente naqueles padrões usualmente aceitos dentro da nossa sociedade e que também, de certa forma, nos condicionam tanto, né? Formando, por tantas vezes, tanta segregação, né? De algumas pessoas no nível social. Então, a nossa sociedade, ela tem uma dificuldade com o diverso, né? E é incrível porque se a gente olhar bem de perto cada pessoa, todos nós não estamos adaptados àquele ideal social, né? Então é como que se para viver dentro da sociedade a gente tivesse que fazer uma espécie de um Photoshop com a gente mesmo, né? E não mostrar as imperfeições, mostrar um eu ideal, né? E que é um eu adaptado a essas normas, essas exigências, né? E sempre que tem por trás disso é um medo muito grande de não ser aceito, né? E também, de certa forma, e eu acho que isso é construído pela falta de aceitação, também uma dificuldade muito grande com o ódio que deriva, né, que vem dessa dificuldade de aceitação, né, que cada um de nós vive, né, e cada um de nós impõe sobre o outro. E isso gera violência, né, gera conflito, gera dificuldade com a gente mesmo. Então, hoje a gente vai ver um filme argentino, né? O filme XXY, que vai tratar da questão da diversidade, agora já não num ponto de vista da faixa etária ou de uma manifestação diferente em nível de apresentação no mundo, no sentido de algo que é estranho, que nunca se vê, né? Mas a gente vai falar de algo que, de certa forma, é comum, né? Mas que as pessoas fingem que não veem, né? Então, algo que parece raro, mas não é, né? E que a sociedade tratar como se fosse raro, né? E mostra um lado muito cruel, né? A partir dessa dificuldade de aceitação do diferente, né? E esse diferente que nem é tão diferente assim, porque na realidade nem é tão incomum assim, né? Mas que a sociedade torna algo como sendo algo incomum, impõe um nível de sofrimento muito grande, né? As pessoas que são protagonistas dessas histórias de diversidade, né? Então, a gente está falando desse filme XXY, um filme argentino de 2007, e a diretora é a Lúcia Puenzo. Então, é um filme bem bonito, assim, porque eu, ao menos, me remete a um lugar que afetivamente eu gosto muito, que é o Uruguai, né? Então, ele trata de uma família que a gente vai ver por qual motivo, né?
eles vão viver no Uruguai porque a situação de nascimento da sua filha, né, causa uma tal pressão e um tal nível de preconceito e pressão sobre decisões que eles teoricamente teriam que tomar, que eles decidem se afastar, né? Então, a família é composta da mãe, né, e o pai, que é um biólogo. Então, também acho interessante, porque vai tratar de uma questão genética, né? E esse pai, que é biólogo, não tem nada explícito sobre isso no filme, mas eu acho que, de certa forma, o fato desse homem ser biólogo, né, coloca assim um pouco na pauta, né, a manifestação da natureza, o que é o normal e o que é o natural, né? Então, acho que a gente pode talvez supor que simbolicamente esse personagem também trate disso, né? E bom, ele também ele vai mostrar uma faceta do masculino e da paternidade que eu particularmente achei bem bonita, assim. Então, se trata da vida de uma menina, né? De uma menina que, na realidade, ela tem esse aspecto de menina, mas ela tem questões importantes relacionadas, né, à questão de gênero, de como ela se manifesta no mundo, porque ela tem uma questão genética, né, que como eu falei para vocês, ela é uma questão bem que não é tão rara assim como parece ser, né, e que onde ao invés de ter como acontece teoricamente padronizado dentro da nossa sociedade, a gente aceita que seja assim, né? Ou as mulheres, né, têm um sexo como cromossômico, que é XX, né, que vai derivar todo o formato do corpo feminino, genitais femininos, a parte hormonal feminina, né, inclusive o cérebro feminino. E também o XY, né, que é a conformação toda cromossômica masculina, que vai derivar num corpo que tem os genitais masculinos, né, que vai ter o formato do corpo, a questão hormonal toda relacionada ao masculino. Então, é um filme que a questão básica, né, que ele vai trazer é a diversidade de gênero, a adolescência, a descoberta da sexualidade, né, a questão da identificação, e a questão, acho que muito, muito importante do filme é a imposição social sobre tudo isso, né? Então, como a sociedade exige uma definição, dos indivíduos para que eles se coloquem dentro de padrões pré-estabelecidos e incide nos indivíduos de uma forma muito precoce nesse sentido, para que eles se definam antes de qualquer capacidade de se definir, né? Porque o que vai nos definir na vida é a nossa experiência de vida, né? Então, o quanto a sociedade, antes de qualquer capacidade de definição, ela já impõe uma definição prévia, né? Pessoal, eu vou ter que só ligar o celular, senão depois vocês não vão me ver mais, na bateria, tá? Porque a gente teve problema com a câmera. Eu só vou pegar ali o carregador de bateria do celular. Um momento.
Então, queridos, desculpe, assim, vocês vão ficar sem me ver agora por um momento, mas não é importante, né? Porque eu tive que ligar a bateria do celular justamente porque eu estou usando a câmera do celular, tá? Depois, no final, se der um tempinho, se a gente tiver tempo de falar, então daí eu recoloco a câmera, tá? Mas ao menos daí carrega um pouquinho de tempo o celular para a gente poder usar a câmera. Bom. Então, voltando, né, a gente vai ter a questão, né, do Alex ou da Alex, né, ou de Alex, né, que é essa menina que ela tem, né, ela foi criada como menina, né, mas na realidade ela tem a presença dos dois genitais, porque ela tem, né, dentro da questão genética cromossômica dela, ela tem X, X, Y, e isso dá essas características, né? Tanto da presença de características femininas quanto masculinas, né? Mas ela foi criada, né, como uma menina, e não é por acaso que ela foi criada também como uma menina, porque em geral, né, um tratamento, né? Quando isso é visto como uma doença, o tratamento é extirpar os órgãos masculinos, né? E quando a pessoa ainda é bebê, e então criar a pessoa como se ela fosse uma menina, né? E muitas vezes isso é muito equivocado, né? É na realidade considerado uma mutilação. E é muito equivocado porque, bom, não permite a liberdade da pessoa de ela optar de ser quem ela é, da forma como ela é. E é uma imposição social, e aí a gente vê dentro dessa questão a imposição social muito potente, né? Onde a pessoa tem que se definir, não tem nem o direito de se definir, né? Os pais vão definir, ou os médicos vão definir, ou a ciência vai definir. Então, essa grande dificuldade que a nossa cultura tem com o diverso e com o indefinível, né? E também com a questão binária da sexualidade, né? Ou que tem que ser masculino ou feminino e não tem uma terceira opção ou algumas outras opções, né? Então a gente vai ver agora. Eu vou passar para vocês um filme, tá? Um videozinho de 5 minutos que vai tratar dessa questão, porque eu acho que é importante. É uma discussão muito importante que é pouco feita, né? Vivo em meios que se discutem muito isso, mas eu acho que em nível social se discute pouco, né? Então, acho que e tem muito material na internet, muito texto sobre essas questões. Então, eu trouxe algo que pode nos fazer ajudar a pensar, né? E para quem não tem nenhum conhecimento dessa área, faz um resuminho assim bem legal para a gente poder começar a refletir sobre o filme de uma base que não seja só as nossas noções, que foram criadas muitas vezes por uma sociedade que se caracteriza por muito preconceito, né? Então, daí eu gostaria de trazer esse filminho para a gente iniciar nossa conversa a respeito. Então, eu vou sair um pouquinho da nossa apresentação e vou partilhar com vocês um vídeo, né? Eu vou habilitar aqui o áudio. Vamos torcer para que não tenha aquelas interrupções com comerciais, né? Vamos lá, então, esse aqui. A sexualidade ainda é um grande tabu na nossa cultura, mas é necessário falar sobre esse tabu. Porque o desconhecimento sobre esse assunto só ajuda a perpetuar o sofrimento que milhares de pessoas vivem todos os dias.
Antes de continuar o vídeo, conheça nossa campanha no Patreon. Sabe como você pode contribuir para o crescimento no Minutos Psíquicos, ganhar ilustrações dos vídeos e ficar por dentro dos bastidores do canal. A sexualidade humana se manifesta de várias formas. Para podermos falar sobre ela, é importante primeiro saber a diferença entre sexo, gênero, identidade de gênero e orientação sexual. O sexo é a parte biológica e se divide em macho, fêmea e intersexo. Ele é definido pelos seus cromossomos e por características como órgãos reprodutivos internos e externos. Mas mesmo definir o sexo de alguém não é tão simples assim, já que uma pessoa biologicamente intersexo pode nascer com características sexuais de macho e de fêmea. Os gêneros são as categorias de masculino e feminino que construímos socialmente. Os gêneros englobam todas as práticas arbitrariamente atribuídas às pessoas que nascem com um aparelho genital ou outro. Cada cultura incentiva que as pessoas tenham certos comportamentos, vestuários, profissões e valores de acordo com o gênero que foi atribuído à pessoa quando ela nasceu. A identidade de gênero tem a ver com qual gênero você se identifica. Um indivíduo biologicamente macho pode se identificar com o gênero masculino ou com o gênero feminino, e uma pessoa biologicamente fêmea também pode se identificar com qualquer um dos dois. Transgêneros são pessoas cuja identidade de gênero ou expressão dessa identidade difere do gênero relacionado com seu sexo biológico. Um exemplo seria de uma pessoa biologicamente macho, mas que se identifica com o gênero feminino e se veste ou se comporta de um modo coerente com o gênero feminino. Quando a identidade e expressão de gênero é coerente com o gênero atribuído a uma pessoa, chamamos ela de cisgênero. E por último, a orientação sexual descreve por que tipo de pessoa você sente atração afetiva ou sexual. Ela geralmente se divide em orientação heterossexual, homossexual ou bissexual. Apesar dessas divisões, hoje em dia a orientação sexual é vista mais como um contínuo, variando de um extremo a outro. A orientação sexual de alguém não é necessariamente fixa e pode variar por diferentes razões. Tanto a orientação sexual quanto a identidade de gênero costumam se manifestar desde cedo, independente dos pais ou pessoas próximas serem homo- ou heterossexuais, transgêneros ou cisgêneros. Todas essas características da sexualidade são determinadas por muitas coisas, como a herança genética passada pelos pais, o funcionamento das glândulas e hormônios do corpo, as primeiras experiências de socialização, a cultura vigente e as suas experiências durante a vida. A nossa sociedade incentiva algumas orientações e identidades enquanto discrimina outras. Por isso, os pais de uma criança costumam incentivar ou reprimir as manifestações de sexualidade a partir das normas culturais com as quais eles concordam. E isso ocorre muito. Na nossa cultura, assim como em muitas outras, homossexuais e pessoas com uma identidade destoante do gênero associada ao seu sexo são alvos de discriminação e violência. Pode ser difícil acreditar, mas até alguns anos atrás, ter relações sexuais com pessoas do mesmo sexo era um crime em países como a Inglaterra. Na verdade, ainda existem países assim hoje em dia, como a Arábia Saudita e o Irã. O resultado disso é que quem não é heterossexual ou com uma identidade coerente com o gênero relacionado ao seu sexo, vive em um mundo muito hostil. E o pior é que isso ocorre por motivos que estão além do controle da pessoa. O sexo, a orientação sexual e a identidade de gênero não são meras escolhas que fazemos. Uma pessoa pode disfarçar os seus sentimentos ou tentar obedecer a um certo padrão de sexualidade para ser melhor aceito ou evitar punições. O problema é que isso muitas vezes leva a anos de sofrimento, frustração e até mesmo suicídio. Expressar a própria sexualidade é uma parte fundamental do desenvolvimento psicológico saudável de qualquer pessoa. Nos ajude a fazer com que mais pessoas entendam um pouco sobre a sexualidade humana, curtindo, compartilhando nosso vídeo e se inscrevendo no nosso... Bom, pessoal, depois eu passo o link, né, para se alguém se interessar mais por esse canal, quiser dar uma olhadinha mais, né, poder entrar ali e ver. Daí depois também para vocês terem esse material para outras ocasiões. Então,
Vamos voltar para a nossa apresentação, né? Eu achava bem básico a gente poder olhar essas questões, né? Para a gente continuar o nosso caminho de reflexão do filme. Então, a Alex, na realidade, ela é uma pessoa que é intersexo, né? Ou seja, ela tem em nível cromossômico tanto a presença do masculino e do feminino, isso vai acontecer também em nível dos seus órgãos genitais, né? E isso não é aparente, não é assim, não é uma coisa muito simples para ela, né? Porque justamente tudo que a gente viu agora no vídeo, né? Essa questão de como se encaixar naqueles padrões sociais, né? Que são impostos, né? E que o corpo dela, a corporeidade já causa um estranhamento, né? Desde quando ela era bebezinho. E também é legal a gente ter informação para ampliar um pouquinho a nossa discussão, né? De que também o intersexo não precisa ser somente biológico, né? Então, existe também um intersexo que admite mesmo com não uma presença de ambos os órgãos sexuais, né? Mas que admitem um terceiro gênero dentro da questão social, né? Então a gente vai ver que algumas sociedades, ao contrário da nossa, né? Incentivam, aceitam e acham muito valioso, né, pessoas que têm características de ambos os sexos, né? Então, que daí ainda seria considerado intersexo, mesmo sem a presença de ambos os órgãos genitais. E depois a gente teria também os transgêneros, que daí já é algo um pouco diferente, né? Então, são pessoas que nasceram, por exemplo, uma mulher que nasceu, né, com as características sexuais de mulher, né, os órgãos sexuais, toda a questão hormonal, né, só que ela não se identifica como mulher. Né? Ela se identifica, a constituição dela em nível de identidade não fecha com a questão do sexo como forma primária, né? Como forma genética original. Né? Então, existe uma busca dessas pessoas de alguma forma, né? Buscar na sua expressão no mundo, na sua corporeidade, ir se transformando, né? Adequando a sua forma, a sua vida, a sua existência, a sua corporeidade àquela identidade, né? Então, aí existe como uma passagem, né? De um gênero ao outro. E por isso se chama de transgênero. Então, no caso da Alex, né, a questão principal é uma questão biológica, né, e uma exigência desde o início. Como eu falei para vocês, eles se mudam para o Uruguai porque era insuportável a pressão, e eles são um casal, né, os pais são argentinos, e a Alex também, né, argentina. E eles se mudam porque era por demais a pressão em nível de quê? De que desde o início, desde o nascimento, né, quando verificaram que a Alex era intersexo, que teriam que se definir imediatamente sobre o que e que opção se faria. Teria que ser ou menina ou menino. Não poderia que se continuar assim, né? E houve muita, muita pressão, né? Muito conflito. E esse conflito não era só um conflito
de uma escolha, né? Mas era algo que desacomodava a própria estrutura interna dos pais desse casal, né? Então a pressão foi tão grande que eles decidiram se mudar, se isolar, ir para outro lugar onde as pessoas não soubessem daquilo, né? Mas na realidade eles se mudam para uma pequena vilinha de pescadores, onde aos poucos as pessoas começam a suspeitar e a também saber a história da Alex, né? Então, o que acontece é que, no final, esse conflito que parece que eles queriam se distanciar disso para ficar tranquilos, e isso continua, né? E daí existe uma diferença entre o pai, né, que é interpretado pelo excelente ator, né, o Ricardo Darín. Aliás, todos os atores desse filme são muito bons, muito interessantes, assim, são bons atores, é, né, um bom exemplo de cinema argentino. E a mãe, né, que já tem uma ansiedade onde ela gostaria de definir logo e resolver essa história e esquecer dessa história, né? Ao menos essa personagem, ela me passou isso, né, de que o pai, ele estava mais interessado, assim, em não ouvir essa ansiedade, né, e buscar a felicidade da filha, né? E a mãe tinha uma preocupação muito grande com uma definição, achava super importante definir, tanto que ela convida, né, os amigos, um deles é médico, né? Na realidade, ela convida esse médico para casa deles, né? Possivelmente para se aconselhar, para ter opinião, ou mesmo para convencer a menina, né? E daí, então, aí começa toda a trama, né? Porque, na realidade, esse homem, esse médico, tem um filho, né? E, ao contrário do pai da Alex, né, ele é um homem super rígido, impositivo, impondo ao filho um padrão de conduta ligado à masculinidade, né? E ele é muito impositivo sobre a Alex também, né? E deixa claro que vê ela como uma anomalia, né? E tem sempre uma postura muito de como que ela fosse pagar muito caro por não se decidir, né? Então, todo conflito começa por aí, né? Então, essa imposição de uma sexualidade binária, né? E que vai incidir muito sobre esses dois adolescentes, né? Então, aqui a gente tem o filho do médico, né? Que tem uma imposição muito forte do pai, do que é ser um homem, de padrões heterossexuais, né? Então, tem uma cena onde o pai praticamente força o menino a beber vinho, né? Porque ele achava que, bom, que isso faz parte de crescer, de ser homem, então que ele tinha que fazer aquilo, né? Então, uma relação muito impositiva, de humilhação, né? E então nesse médico aparece assim a questão dessa imposição, né? Ele fica muito evidente, quase caricato, né? A questão de como socialmente um médico que representa a ciência também, né? Mesmo a ciência é incapaz de ver o ser humano e encarar a natureza como, por isso eu tinha falado da questão do pai biólogo, né? O quanto encarar a natureza como natural, né? O quanto tem que ir lá incidir mecanicamente, sem perceber os seres que estão compondo aquela situação, né? E sem o cuidado e o respeito pela manifestação natural.
Então, a gente vai ver que o filme ele vai tratar muito, né, essa imposição social sobre a forma de manifestação das pessoas, né? Então, vendo que, na realidade, as relações de gênero elas estão historicamente, né, formatando dentro do que a gente considera ser homem e ser mulher, né? Então, e daí vai passando a ideia de que, na realidade, o ser homem e ser mulher tem muito de uma imposição social daquilo que a gente considera ser homem e ser mulher. Então, aqueles padrões clássicos, né, como homem não chora, homem não cuida de criança, homem não cozinha, homem não se sensibiliza, na realidade, não tem a ver com o masculino, mas tem a ver com uma imposição social. Né? Da mesma forma como as questões com as mulheres, né? Que mulher não manifesta o seu desejo, que a mulher que tem que ficar quieta, né? A mulher tem que cuidar do serviço da casa, a mulher tem que submeter ao homem. Então, tudo isso, na realidade, não tem a ver com o feminino, mas tem a ver com uma imposição social que vai formatando as pessoas e dando como única opção para elas se manifestar daquela forma e exige, né, um condicionamento de como, né, ser um homem e ser uma mulher, e vai causar estranhamento nessa cultura, qualquer manifestação que seja diferente. Então, esse condicionamento, né, a gente pode chamar de heteronormatividade, né? Ou seja, que o condicionamento que a gente tem social, que a gente considera normal, né, é aquele condicionamento que existem homens e mulheres, né, e que mulher se comporta de um jeito e o homem se comporta de outro jeito, e existe um comportamento que é esperado de um em relação ao outro, né? Então a gente vai chamar isso de heteronormatividade, e que tem no seu cerne a questão do normal, né? Então, na realidade, o ela fala justamente da questão, não de uma questão de saúde, né? Então, o normal não é que ele seja saudável, né? Não é que ele seja algo. As pessoas ditas normais não significa que elas têm saúde mental ou saúde física, né? As pessoas ditas normais, elas estão dentro da norma. E às vezes a norma social é uma norma impositiva, desrespeitosa, que impinge muito sofrimento para as pessoas, né? Então é como e nega a identidade das pessoas, né? Isso a gente está vendo aqui sobre a questão da sexualidade, mas a gente pode ver isso em relação a muitas coisas, né? Agora, a questão, né, da imposição sobre os papéis de homem e mulher, né, é uma questão muito grave, é uma questão histórica muito antiga, né? Então, que vem lá da antiguidade, vem se constituindo, e que, bom, a partir da demonização do sexo, né, e a demonização de uma série de condutas sexuais, né, vai fazendo, inserindo dentro da sexualidade a noção de pecado, né, a noção de sujeira, a noção do demônio, né? Então, isso vai fazendo com que aquilo que não segue aquele padrão socialmente aceito fique com uma marca terrível, né? E que realmente acaba em violência, né? E acaba num sofrimento muito forte, num sentimento de inadequação, onde a pessoa nunca, né, consegue se sentir recebida, acolhida, porque existe uma imposição, sobre o seu comportamento e um julgar o seu comportamento como algo anormal, né? Que seria um mínimo, né? Que a gente pode dizer que a pessoa começa a se sentir anormal, mas se a gente vai ver mais profundamente, isso está ligado
há uma questão de demonização, então a pessoa também é uma pecadora, ela está ligada ao demônio, então vocês imaginem o sofrimento, né? Que é essas relações que vão se construindo, né? E que vão negando completamente e culpabilizando a pessoa por ela ser quem ela é. Então, eu acho que por trás do pano de fundo, né, de todas essas questões, então são dois adolescentes, né, que descobrem, apesar de todos os seus conflitos, né, o amor e a sexualidade, né? Então, dentro dessa descoberta do amor e da sexualidade, existe o encantamento, existe a surpresa, existe a atração. E quando eles estão nessa dimensão, a sensação é de que tudo aquilo que foi construído em nível de exigência social desaparece por alguns instantes, né? E que se tornam instantes mágicos da vivência plena, né? Do encantamento pelo outro, da descoberta, do prazer. Do gostoso que é estar junto, né? Então, também essa característica tão linda que é a adolescência, né? Que permite também a descoberta do novo, rompendo com as estruturas sociais. Eu acho que é uma fase da vida da gente que é importante no tipo de sociedade onde a gente vive, né? Com normas tão estigmatizantes. A adolescência, ela como que abre um portal, né, pro diferente, porque a adolescência, ela tem um fascínio pelo diferente, porque tem uma necessidade de se diferenciar, né, e de ser si mesmo. E, infelizmente, às vezes, à medida que a gente vai amadurecendo, a gente vai perdendo, né, e vai se adaptando às normas sociais, e às vezes se torna o próprio julgador daquilo que antes a gente tinha como liberdade. Então, acho que uma das outras questões aqui, né, é que dentro da visão, né, essa visão onde o sexo é considerado um pecado, então, se o sexo é um pecado, ele é um mal necessário para a reprodução. Então, se é um mal necessário para a reprodução e sexo é só para reprodução, isso significa que qualquer relação sexual que não resulte na geração de um novo indivíduo é uma aberração, né? Então, essa visão é uma visão que foi construída ao longo dos séculos, né? E que tem muito a ver com a religiosidade, com, não com, com a religiosidade no sentido de transcendência, mas sim com as relações de poder que se foram derivadas das religiões oficiais, né? Que não tem nada a ver com transcendência isso, nem com conexão com a divindade, mas sim tem a ver com cerceamento, né? Com condicionamento humano. E a gente sabe que uma das características humanas mais lindas, né? Essa possibilidade de viver plenamente a sexualidade, e que a sexualidade, sim, ela vai também estar em relação à reprodução, à continuidade da vida, né? Mas a sexualidade é em si uma manifestação da vida, né? É uma via de celebração da vida, é uma via de do êxtase, do prazer, do encontro humano. Então, nós somos uma espécie sexuada e necessitamos, né, dessa sexualidade para nos sentirmos pertencentes, para nos sentirmos amados, para nos sentirmos bem com a gente mesmo. Então, a sexualidade é uma fonte de conhecimento, é uma fonte de vida. Que não pode ser reduzida simplesmente à reprodução. Ela é maior que a reprodução, né? Então, a reprodução é uma possibilidade dentro da sexualidade e não
o fim da sexualidade, né? Não é a finalidade da sexualidade, é a finalidade última, né? Ela é uma parte do processo que é importante, obviamente, mas não é único. Nem todo o sexo está relacionado à reprodução, né? Mas sim, todo sexo está relacionado à vida, né? À vontade de viver, à vontade de amar. E é fantástico, né, que a gente possa ter essa experiência, né, de amor profundo, que é a sexualidade. Então, aqui também a gente pode ter esse confronto, né, então, sobre o que que é a sexualidade, de um ponto de vista do que é natural na sexualidade, e o quanto a sexualidade tem interferências culturais, né, e que podem ser influências culturais libertadoras, né, que nos autorizam a romper com padrões anteriores, né? Então a gente também tem hoje uma cultura que está se revendo, e isso é também cultura, né? Mas também a gente perceber que a própria cultura vai constituindo a sexualidade, né? Ela vai interferindo nessa sexualidade, no que aquilo a princípio é natural. Então é algo muito delicado que a gente tem que ter muito cuidado, porque historicamente a gente tem incidido padrões, regras sociais sobre a sexualidade, né? Então, também temos que cuidar, né, dessa liberdade do ser, construir a sua identidade, sem impor novas regras sobre o que está se constituindo, né? Então, assim, nós temos. Historicamente, nos últimos séculos, essa constituição binária, né, onde ou é homem ou é mulher, né? O lindo seria que a gente pudesse realmente abarcar a todas as possibilidades humanas, as infinitas possibilidades humanas, e favorecer que o indivíduo se expresse o mais ligado, mais profundamente ligado à sua essência, né? A quem ele é. Mas temos que tomar muito cuidado para não criar novas regras de imposição. É, né? Isso que eu gostaria de dizer. Às vezes, a gente, buscando romper com uma estrutura, a gente cria outra estrutura, né? Então, isso que é uma coisa que a gente tem que ter muito cuidado. Então, quando a gente vê essas imposições, né, sobre o que é ser homem, o que é ser mulher, eu acho que uma das coisas importantes é se perguntar, mas o que é ser homem, o que é ser mulher? Então, existe só essas duas possibilidades, né? O ser homem e ser mulher, ele incide sobre um comportamento esperado, né? O quanto cada um de nós tenta corresponder a esse comportamento esperado, o quanto nos causa conflito não corresponder, né? O quanto nos causa culpa não corresponder a um comportamento esperado. A gente vê aqui nessa foto ela examinando o próprio corpo, né? E lá atrás aquela bonequinha, né? Se vocês virem na foto assim, ó, lá atrás tem uma bonequinha também, né? Então, nos chamando a atenção de o quanto, né, em nível da nossa corporeidade, a gente é estimulado desde o início da nossa existência, né, com as brincadeiras infantis, com os brinquedos que nos são permitidos e não nos são permitidos, com toda a estrutura familiar e as exigências e não exigências, né? Vamos dando padrões de comportamento. E que para algumas pessoas é muito simples se encaixar nisso e ok, a pessoa se sente bem e tudo bem, né? Mas que para muitas pessoas implica ou em sofrimento, né? Ou em alienação. Então, o sofrimento é quando a pessoa pensa a respeito e não consegue romper com as coisas que ela sente que são opressoras, e também alienação é não tomar consciência, né? É deixar conteúdo todo no inconsciente, e para evitar o sofrimento,
Mas daí também o evitar o sofrimento evita a pessoa se conhecer a si mesma. A grande pergunta é o que é a normalidade, né? Então, aqui a gente vê a Alex, que é tida como anormal, sendo perseguida por meninos heterossexuais, ou a princípio que se impõe esse rótulo, esse comportamento heterossexual, e daí, dentro do comportamento heterossexual que se exige dos homens, né, na nossa cultura, eles têm que perseguir o diferente, eles têm que se impor aquilo que é diferente, principalmente porque a forma é feminina, né? Então, isso é considerado normal. Né? E isso, na realidade, é o normal na nossa cultura. Né? Então, aqui a gente tem um exemplo de o quanto forte essa normalidade, porque é normal, não tem nada a ver com saúde. E daí a gente tem o pai dela, né? Que eu acho que tem uma coisa assim: ele estava cheio de conflitos, ele estava cheio de medos e de dúvidas. Mas ele tinha um princípio básico, né, dentro dele, que era o amor e aceitação pela filha, né? Então, assim, ele foi buscar respostas, não para impor algo sobre ela, mas sim para ajudar a orientá-la, né? E no fim das contas, ele queria somente que ela se decidisse por ela, né? Favorecer, criar um ambiente propício para que ela pudesse assumir a sua decisão. Ele é um homem que nunca tentou impor a ela qualquer tipo de decisão ou um tempo para decisão, né? Deixando ela muito aberta para se decidir se ela faria uma cirurgia, se ela não faria, né? Toda essa questão. Mas ele foi atrás para buscar informações, né? Então, acho que tem uma coisa assim que não é assim um passivo, ah, não, ela decide, vou pensar em outra coisa, né? Não é isso, ele tinha uma preocupação e engajamento nessa questão, né? E outra coisa que eu achei muito linda, né? A questão de que naquele momento onde ela vai até o barco lá, né? E vai fazer um confronto lá com aquela comunidade, né? Então ele vai lá e tenta retirar ela, mas quando ele sente que ela que eles discriminam ela, né? Com palavras, com ofensas, ele se põe na defesa, né? Então, assim, acho que tem uma coisa de uma proteção mesmo, uma presença paternal muito, muito bonita. E daí eu acho que tem uma coisa assim, né, que ela traz no final, e que eu acho que é importante a gente pensar, né? Existe algo para escolher? Por que que a gente tem que sentir que existe uma escolha a ser feita, né? Então, se no caso dela existe uma escolha a ser feita, talvez então todos nós temos que pensar que existe uma escolha a ser feita. Então, por que essa escolha tem que ser cair sobre alguns indivíduos que são considerados diferentes, né? Na realidade, todos nós escolhemos, né? Ou todos nós não escolhemos, porque não nos permitimos nem pensar sobre isso, né? Então, a questão da Alex, ela só se impõe como escolha porque ela é evidente, né? Porque ela soa para uma parte da população como uma aberração, né? E que, como aconteceu no caso do médico, tem que ser decidido imediatamente, porque é muito incômodo, né? Então, mas o incômodo não é para Alex, o incômodo é para a sociedade, né, que não quer ver isso, né? Então, eu acho que a gente tem que se perguntar, né? O que que estão querendo que escolha? Por que que tem que ser escolhido? Por que que tem que ser definido? Hã? Por que que não pode ser fluido? Então, eu acho que a questão que se impõe sobre a Alex, né, é isso, né? Ou ela aceita quem ela é, e bom, e ela é o que ela é, né?
ou ela tem que escolher uma identidade, né? Então, e essa identidade ela tem que se formatar dentro das exigências sociais. E eu acho, chama atenção, né, que aqui o filme talvez ele seja um pouco incômodo para algumas pessoas, justamente não só por jogar na cara essa questão, né, a partir da personagem, mas porque todos nós passamos por isso de alguma forma. A Alex apenas tem evidência sobre isso e é pressionada diretamente sobre isso, com uma força que é visível, mas todos nós passamos por coisas semelhantes com forças invisíveis, porque são naturalizadas. Daí eu quero fechar a apresentação com alguns exemplos, assim, né, de que não é. Isso, na nossa cultura existem dois gêneros, né, mas existem muitas culturas ao longo da história e em regiões do mundo onde existem mais de dois gêneros, né? Então, aqui eu trouxe só como um exemplo, né, uma vila no México, né, uma pequena cidadezinha do México, que tem uma cultura diferente, né, e que é uma cultura bem antiga, então não tem a ver com um período, né, onde as pessoas estão refletindo sobre os transgêneros, etc. Não, é uma cultura que é secular, né, onde existe esse lugar, né, onde tem esse terceiro gênero que se chama Mushi, né? Os Mushis são pessoas que nasceram com sexo masculino, né, mas que têm uma característica que não de não se constituírem desde pequenos, né, dentro dessa identidade masculina, né? Mas também eles não se fecham completamente dentro de uma identidade feminina. Então, essas pessoas, quando os pais percebem, né, que nasceu uma criança com essas características, eles incentivam, né, todas essas características sem recriminar, porque eles consideram uma bênção ter um filho assim, né? Então, existe o masculino, o feminino e os mushi. O mushi é um gênero, né? E bom, aqui a gente tem o mushi, né? Junto com os retratos de família, justamente a questão da valorização dentro da estrutura familiar. E é interessante, eu estive vendo uns filmes sobre eles, né? Tem, inclusive, a igreja nessa região, né? Faz um ritual para os mushis, né? É uma festa dos mushis que ocorre dentro da igreja, onde existe uma valorização dessas pessoas, né? Como fundamentais dentro da estrutura social. Então, aqui é um exemplo, mas a gente vai ver exemplos em várias partes do mundo, né? Dessa valorização de um terceiro gênero, que aqui nos Muxa se apresenta dessa forma, mas existem várias outras formas em vários lugares do mundo, né? Tanto agora, nesse momento histórico, como em outros períodos históricos. Bom, e eu quero trazer algumas coisas de mitologia, né? Então, a gente tem o mito do andrógeno, que é um mito grego, né, que foi relatado por Platão, que eu vou explicar muito rapidamente para a gente não passar do tempo, né? Então, que diz assim que originalmente, né, quando se criou os seres que habitavam a Terra, então eles tinham assim, eles eram seres com duas cabeças, quatro braços e quatro pernas. E alguns tinham genitálias somente femininas, duas genitálias femininas, ou duas genitálias masculinas, ou tinham características corporais, quanto de genitália e também corporais em geral, de homem e de mulher, juntas no mesmo corpo, né? E que eram seres muito poderosos, né? Então, Zeus fica super preocupado com esses seres, porque ele acha que os deuses
estão em risco por causa desses seres, então ele faz lá um raio, né, e divide os seres ao meio. E bom, isso faz com que esses seres tenham uma nostalgia infinita dessa parte, né, que foi decepada, né, um do outro. E daí então Apolo, ele fica muito muito mobilizado com isso, né? Então ele decide curar as feridas, né? Porque esses seres eram como mostra aqui na figura, eles eram unidos pelas costas, né? Então o Apolo cicatriza as costas, né? E daí diz que quando eles se reencontram, eles já não se reencontram mais tocando as costas, mas sim se abraçando de frente. E de que Apolo, quando curou as feridas, ele colocou então os genitais na frente do corpo, para que nesse abraço, quando uma parte reencontrasse a outra, eles pudessem se, novamente se fundir. Então, esse é o mito do andrógino. Depois a gente tem o mito do hermafrodito, né? Que, como diz o nome, hermafrodito vem de Hermes e Afrodite. Então, vocês sabem que Afrodite era casada com Hefesto, né? E que ela teve um caso com Hermes. Então, desse casamento, eles tiveram um filho, né? Desse casamento, não, dessa união, né, deles, que era assim proibida porque ela estava com Hefesto, né? Então era um segredo. Então nasce um menino, né? Que depois cresce, vira um homem maravilhosamente bonito. Ele era muito muito bonito. Vocês imaginam que são dois deuses muito lindos, muito sensuais, tanto Hermes como Afrodite, né? Então o filho era uma coisa maravilhosa. E daí então, só que ele não queria se unir a ninguém, ele queria viajar, ele tinha um sonho de viajar, então ele andava pelo mundo, o hermafrodita, né? Até que um dia ele chega num lago, né, onde tem uma ninfa do lago, e essa ninfa, quando vê ele, fica assim completamente apaixonada, e ela quer se unir a ele de qualquer forma, só que ele não está interessado, ele não estava a fim, né? E daí a ninfa ora para os céus, né? E diz assim: eu, por favor, eu preciso desse homem, eu quero estar junto com esse homem. Então, por favor, eu quero ser unida para sempre com ele em nível corporal. Eu quero me fundir com ele. E daí então existe uma resposta positiva a esse pedido, porque ela orou com muita força, né? E daí então o corpo da ninfa se uniu ao corpo de Hermafrodito, e então se formou um único corpo com características masculinas e femininas, né? Então é um corpo feminino com genitais masculinos, mas que tem outras características masculinas também. Então é uma mistura entre homem e mulher, entre feminino e masculino. E depois, para fechar, né, o mito de Tiresias, que é um vidente, né? Mas antes de ser vidente, o Tiresias, ele era um pastor, né? Ele era um pastor que estava andando lá por um bosque um dia, né? E ele viu duas serpentes transando, uma macho e outra fêmea. E ele fica assim assustado com aquilo, né? E ele dá uma paulada, né, na cabeça da serpente macho. Só que nesse momento, enquanto ele estava fazendo isso, Hera estava olhando, né? E Hera disse, pensou assim, não, não, ele deu, desculpa, ele deu a paulada na cabeça da serpente fêmea, tá? Desculpe, errei aqui. Ele deu a paulada na cabeça da serpente fêmea. E daí Hera diz assim: nossa, mas esse cara tá achando o quê? Matando uma serpente fêmea, né? Ele não consegue entender as mulheres, ele não consegue entender o feminino. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou punir ele transformando ele em mulher. E daí
Ele é transformado em mulher, e daí, depois do primeiro choque, ele tinha que continuar vivendo, né? E ele viu que se ele se prostituísse, ele iria ter uma fonte de recursos para viver razoável, já que ele tinha se transformado também numa mulher muito atraente, né? E daí, então, ele passa 7 anos como uma prostituta, né? Então, naquele momento é a Tirésia, né? E daí, então, um dia a Tirésia está andando pela floresta novamente. Novamente, ela vê as serpentes, duas serpentes transando. Só que daí ela dá uma paulada na cabeça da serpente macho. Daí, Hera também estava olhando nesse momento essa história. E daí ela disse: ah, agora sim, agora ele entendeu, né, o que é ser mulher e coisa. Então, tá, tudo bem, tirou o feitiço dele. Né? E daí, de repente, ele virou homem de novo, né? Virou macho. Né? E daí, bom, tudo bem, continuou lá. Não sei o que ele fez para viver depois, mas ele continuou, né, andando aí pelo mundo. E daí, um dia, Hera teve uma super discussão com Zeus, né? E eles, o cerne da discussão era quem é que tinha mais prazer, né? O homem ou a mulher. E daí, era, se lembrou desse cara, do Tiresias, né? Que tinha sido mulher e era homem, então ele certamente sabia qual do masculino ou feminino tinha mais prazer, né? Daí chamaram ele e ele disse, né, falou, né, que era a mulher. Só que então, o que que acontece? Hera tinha dito para Zeus que era o homem que tinha mais prazer, porque o homem só se interessava em procurar as mulheres porque ele só pensava em ter prazer, né? E daí, quando Tiresias diz que era mulher, Hera ficou furiosa com ele e daí cegou ele, né? E foi embora. E daí o Zeus ficou com pena dele, né? De puxa vida, o cara, chamaram aqui o cara para dar o depoimento, não fala, ele não falou o que se esperava dele, né? E daí, bom, daí a ela deixou ele cego. Então, eu vou dar uma compensação, né? Porque ele até tinha poder para restituir a visão dele, mas daí ele ia ter que brigar com a Hera, né? Ele não estava afim. Então ele resolveu fazer uma compensação, né? E daí deu a Tiresias o dom da mediunidade, da intuição, de ver o invisível, né? E daí de prever o futuro. Então aí é o mito de Tiresias, que depois ele vai aparecer em outros mitos, né? E na continuação, já como esse vidente.